17 horas 58 minutinhos. Terça-feira, terçou com T de Seaborn. 24 de outubro de 8.722.000. Ô, pedreiro, hein, mano? Ramondino vai ter pedreiro, hein, senhores, hein? Enfrentar o Seaborn vai ser foda, hein, mano? Olha aí, ó, arrombado aí, ó. Viu? Vai ser agora, acho que é mês que vem, né? O Mr. Olympia. Pedreira, mano. Pedreira, mano. Qualquer um ali que for trombar de frente o Seaborn vai ser foda. E olha o tamanho do Dino, hein, filhote. Tá ligado, entendeu? Olha o tamanho do Ramon, mano. E ele já tá lá. Se eu não me engano, o Ramon já foi pra lá, tá ligado? Então, vai ser pedreira das grandes, hein, mano. Vai ser foda, hein. Vocês puderam ver, né? Canal Enduro Life, né? Não é a primeira vez que eu rodo ele aqui no meu canal, tá? Já tem vários vídeos aí, mano, de eu rodando esse canal aí, né? É um canal bem interessante, tá? Esportes radicais aí na questão aí é moto, tá ligado? Motocicletas, né? Entendeu? Muito interessante, brother, esse canal aí, né? Ele faz uns campeonatos aí bem cabulosinho, que nem, ó, eu vou rodar um vídeo pra vocês, que já tá aí no pente, tá? Que é sobre subida de moto, mano. O bagulho é muito interessante e é engraçado ao mesmo tempo, tá ligado? Porque o bagulho é inclinado pra caramba, entendeu? É uma inclinação absurda, entendeu? Eu vou ter que rodar com grade, hein, senhores? Não vou arriscar não, tá ligado? Entendeu? Não vou arriscar, mano. Eu vou meter a grade. Senão é foda. Tomar strike é foda, tá ligado? Mas vai dar pra vocês verem, tá bom? Apesar de estar com a grade, vocês vão conseguir ter uma visibilidade. Mas o interessante, senhores, é vocês irem lá nesse canal, tá ligado? Entendeu? Vai lá, se inscreve, aí vocês vão acabar conhecendo, né? Eu vou começar o vídeo aí, a gente troca uma ideia, né? Não tô animado pra fazer comédia hoje, tá ligado? Entendeu? Tô sem espírito nenhum pra fazer o humor, mas vamos aí ver o que vai acontecer, tá ligado? Tô aqui tentando me lembrar, mano. Eu acho que a última vez que eu rodei esse vídeo foi sem grade, mano. Eu acho, né? Peraí. Eu vou pesquisar aqui, mano, no segundo monitor. E eu vou ver se eu tomei strike lá. Que aí, mano, eu tiro a grade, tá ligado? Que vai ser uma manual. Olha que bagulho cabuloso. Entende, mano? E é engraçado, mano. É engraçado a situação, tá ligado?
Como vocês podem observar, senhores, ó, tá vendo aí que eu tô rodando ele sem grade, né? Entendeu? Eu vou arriscar, mano, né não? Eu vou arriscar e eu não vou colocar grade não, moral. Ó, tá, o vídeo tá aí, tá vendo? Tá online, né? Esse bagulho aqui foi o quê? 2 anos atrás, tá aqui, ó, tá vendo? Entendeu? 2 anos atrás e não aconteceu nada, então vamos meter o louco, tá ligado? É nóis. Como vocês podem perceber, tá vendo aí, entendeu? É absolutamente inclinado. Então a roda de trás, ela recebe um certo tratamento, né, mano? A roda de trás, ela tem um tipo umas pontas de ferro, tá ligado? Não sei, entendeu? A de trás, hein? Que é onde vai ter a tração e o peso, né? O peso, ele precisa estar ali centralizado com tendência para trás, né? Tipo assim, entendeu? Tem que ficar. Quanto maior peso tiver, brother, ela vai ter mais contato com o terreno e ela vai subir. Ó lá, o cara não vai mais nem fudendo que ele vai. Não vai não. Ó, já, não, já era, entendeu? O cara quase chegou lá, mas nem voltou para trás, entendeu? Eu acho que tava ventando muito. Ou alguém, né? Alguém lá em cima soprou, tá ligado? Ó. Aquilo lá que eu falei, senhores, tá vendo? Entendeu? O pneu, ele tem um. Ele recebe esse tratamento assim, aí, tá vendo? Entendeu? Então, mano, eu creio que tem que ter bastante peso aqui. E os caras não são pesados, tá ligado? Entendeu? Tinha que botar o Sérgio Sacani ali em cima, não tem? Aí eu quero ver o bagulho não subir, tá ligado? Thank you.
Tem que ter um esqueminha, mano, porque é pra tu conseguir chegar lá, tá ligado? É difícil, mano, é difícil. E não adianta ter tração. A gente sabe que esse tipo de moto aí, ela tem força, tá ligado? Então, é como se fosse tu cavar, entende, mano? Quanto mais tu acelera, o bagulho cava e fica lá, que nem tá aí, entendeu? Aí, mano, a questão é técnica. Vai ter alguém que vai conseguir, mano. Isso aí é certo, né, entendeu? E quando esse cara chegar lá, mano, observa a tática, a técnica, tá vendo aí, entendeu? Entende, mano? Não basta ter só equilíbrio, tá ligado? Você tem que... Entende, mano? Você tem que ter a mistura a técnica da inteligência, do equilíbrio e a física. Entendeu? Que é... Esse é o momento de tu sentar na moto. Não, agora tu sobe. Agora tu joga o corpo pra frente. Ou senão você joga ele pra trás, entende, mano? Tem todo um lance. Aí a jumenta bate lá e capota e vai. É assim que eu gosto, né? Olha lá, mano. Parece aquele jumento no norte, não tem? Quando tu aperta o rabo do jumento. Ele sobe com tudo e vai. Isso, né? Oh, fala aí, mano, rodar o bagulho sem grade é a melhor coisa que tem, né? Oh, mano, o bagulho é muito engraçado, mano, que os caras se desembestam de lá de baixo e desce sem rumo, tá ligado, né? Olha lá, tá vendo, né? O cara vai felizão, sem destino, tá ligado, né? Olha lá, tá vendo, né? Aí ele perde, sabe quando tu brocha? Você tá lá em cima, lá da tua argumenta, não tem? Aí o bagulho amolece, tá ligado? Ah, é. Caralho, mano, eu preciso instalar aqui na minha máquina, urgente, aquele jogo de moto lá que só tem pra Microsoft, sabe, mano? E ele é um jogo sobre esse bagulho aí, entendeu? É Trials, não tem, mano? Trials Evolution, Trials Rising. Caralho, mano, eu vou instalar na minha máquina, mano. Que é pra gente ir fazer umas gameplay engraçadas, tá ligado? Tu vê, mano, que o bagulho acaba se tornando engraçado, né? A forma como o cara cai do jumento, tá ligado, entendeu? Caralho, mano. Pô, assiste depois, mano. Você vai no meu canal, mano, e tu escreve, tá ligado? Enduro Life, né? Enduro Média, entendeu? Que vai ter aquele vídeo ali. Mano, ali eu fiz muita comédia naquele vídeo ali, entendeu? Fiz comédia pra caralho, mano. E hoje eu tô muito broxa, mano, pra fazer humor, tá ligado? Então, bem, eu tô animado pra gravar vídeo, agora pra fazer comédia, mano, não é sempre, mano, que nós humoristas aí tá afim de fazer você rir, tá ligado, né? Tem dia que a gente vai fazer isso aí, ó.
Ó, dificilmente, mano, você vai ver um acidente grave. Os caras têm. Eles têm técnica para cair, tá ligado? Entendeu? Muita técnica, entende? E o físico, né, mano? Tem que estar em dia, entendeu? Caralho, mano, será que a gente vai dar o azar de nessa corrida aí que nós tá vendo? Ninguém vai chegar lá em cima, brother? Será, mano? Ó, o vídeo tá aqui na metade ainda, né? Né, mano? Tomara que a gente consiga ver alguém chegar lá, tá ligado? Que aí a gente vai analisar a técnica que o tal jumento fez para não cair do outro jumento, tá ligado, né? Tomar no cu, né, mano? Porra. Caralho, mano, bateu os 40 anos de idade, começa a aparecer umas dor aí, mano, né? De repente não vou conseguir bater uma mais tarde, vai ser embaçado, né? Gostei do jeito que ele veio ali, hein, mano. Gostei. Ele vem embalado, né, mano? Isso é esqueminha, tá ligado? Aí, ah. Entendeu, molecão? Né, mano? Olha lá. O cara veio embalado, só que ele deu uma jumentada pra cima, que misericórdia, né? Pô, se liga, e eu tava pensando o seguinte: isso o cara vai devagarzinho, também não vira, tá ligado? Se ele vai devagarzinho, mano, também vai ter alguma situação ali, mano, que a moto vai parar, entendeu? Entende, mano? Então, de repente, mano, o segredo é você vir a milhão, tá ligado, né? Mas aí é foda, mano, você tem que. Tipo assim, será que os caras conseguem fazer uma análise da subida? A pé, tá ligado? Ele vem a pé só olhando, não tem? Tipo assim, entendeu? Ele vem caminhando ali na subida, mano, olhando aonde que tem buraco. Que é pra ele evitar o buraco, tá ligado? Será que pode fazer isso, mano, né? Mano, é muito inclinado, brother. É muito inclinado. E outro, mano, eu já vi corrida, mano. É isso que eu tô falando, entendeu? Eu já vi corrida que o cara chegou lá, mano. Um só também, entendeu? Agora eu precisaria procurar, né, mano? Essa corrida aí é osso, né, mano?
Vai tomar no cu, né, mano? Ah. Ô, você percebeu que tem uns caras aqui que comemora ali, mano? Percebeu? Agora que eu tô, né, aqui avaliando, né? Se marcar, mano, tem ali uma metragem que se tu chegar, mesmo que não for lá no topo, você ganha ponto. E possivelmente ganha lá essa batalha aí. Então, você percebeu, mano? Olha lá, o cara de bandeira amarela, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Tipo assim, é tipo a marcação aonde foi que tu chegou, tá ligado? Entendeu? Né, mano? Que... Porra, né, mano? O bagulho é quase impossível, mano, né? Se tu for analisar, né? É quase impossível tu conseguir chegar lá com a tua jumentinha, tá ligado, né? Olha lá, vai que vai. Ó, e tem aqueles caras com as bandeirinhas, tá ligado? Que aí os caras vai e levanta. Que tipo assim, alguém vai marcar, né? Ó, né? O fulano de tal chegou aqui. Aí os caras marcam no papel, tá ligado? De repente, né, mano? Né, mano, eu achei estranho por quê? Porque os caras comemoram, percebeu? Tem cara que pega e ele comemora, né? Entendeu? Olha lá, mano, aqui, brother, aqui, o problema é aqui, tá ligado? Que é muito inclinado, entendeu? Ó, lá em cima, mano, ó, quando você tá na reta final, não tem mais buraco. Só que o bagulho é muito inclinado, entendeu? Você tem que usar muita técnica, gingado, tá ligado? É foda, né? Trilha sonora na tela do arrombado, senhores. Gogron City at the Yacht Week 2019. Caralho, mano, e ó, e a situação piora se tu ficar colocando o pé no chão, tá ligado? Entendeu, mano? Eu percebi também isso. Você não pode colocar o pé no chão, mano, porque parece que tu perde o norte do bagulho, né, mano? Aquela noçãozinha, não tem? Entendeu? Olha lá, né? Mano, e tem um caminhozinho, entende, brother? Os caras cortam ali a vala, não tem? Do terreno, só que os caras deixam um caminhozinho, só que bem, bem safado, tá ligado, né? Entendeu? Poeira para caralho.
Meu irmão, eu acabei de fazer uma bagunça aqui dentro do OBS, impressionante, tá ligado? Tipo assim, ó, a câmera que eu troco ideia com vocês é essa aqui, não tem, entendeu? Caralho, mano, simplesmente eu joguei ela lá pra baixo, mano, tá ligado? E ela sumiu aqui do meu... Sabe, mano, que eu tenho... Mano, eu trabalho aqui num esqueminha bem 13, tá ligado, entendeu? Não vejo a hora de eu comprar um Stream Deck, não tem, mano? Que aí eu só aperto o botão, mano, e aí a câmera... Mas aí eu tava pensando, mano, quando eu tiver com o Stream Deck, mano, eu não vou ter essa habilidade, né, mano, de mostrar os bagulho pra vocês, tá ligado, né? Já que eu vou apertar o botão e vai aparecer, né, do nada, né, entendeu? Eu vou ter que, né, mano, ver como é que eu vou trabalhar, entende, mano? Porque eu logo eu vou comprar um Stream Deck, tá ligado? E aí eu não sei se eu vou ter essa habilidade, né, mano? Porque eu gosto dessa situação, tá ligado, né? De controlar a câmera. Ó, né? Vem pra cá, vem pra lá, entendeu? Eu tenho que ver aí, viu, brother? Tá ligado? Ó, tu viu lá, né? Aquela corrida acabou, brother. Ó, agora já é outra modalidade, né? Tu viu, né? Aquela corrida acabou, mano, e ninguém conseguiu chegar lá em cima, né? Ó, agora é interessante, hein, senhores, que agora é uma corrida, né? Ainda bem que mudou, né, mano? Né, mano? Mudou um pouco a performance, que a gente consegue ficar aqui até 40 minutos, né? É, daqui a pouco, né? Já tá com 33 minutos, né? Com 40 eu paro. Tudo bem, senhores? Vamos aí, mano. Ó, olha que interessante, hein, mano, né? E tem o drone ali, viu, mano? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Entendeu? Não, é um helicóptero, né? Mas claro que tem drones por aí espalhado, né, mano? Que é pra poder... Ter outra visão, né? Olha, mano, que bagulho legal, né, brother? Oh, esse esporte é claro, é caro, hein, mano, né? Esse esporte aí deve ser caro pra caralho, hein, mano, né? Se liga, ó, olhando de relance, mano, o bagulho não parece videogame. Hoje, mano, os videogames conseguem fazer um gráfico semelhante com isso aí, ó. Bem realista mesmo. Você, né, mano, você tem que ficar, ó, que nem o Forza, não tem o Forza? Caralho, mano, Gran Turismo não tem? Você fica olhando aquela porra ali e fala, caralho, mano, isso é videogame, entendeu?
E ainda mais nessa câmera aí, que a gente sabe que no videogame, né, tu coloca em primeira pessoa, tá ligado? Né, mano? O avanço dos games, né, mano? É algo impressionante, né? Aí você percebe que o motorista, ele tem que ter uma destreza absurda, né, brother? Reflexo, tá ligado, né, mano? Entendeu? Habilidade, né, mano? Olha o bagulho como é estreito, né, mano? Entendeu? A mesma dificuldade que o cara lá teve, esse aqui também teve. Naquele trecho ali, não tem? E outra coisa impressionante que eu acho, senhores, é o quê? Né, mano? A potência que o veículo tem, né? A moto, tá ligado, né? A moto tem muito arranque, né, mano? O amortecedor é específico, né? Pra essa situação, né? Caralho, mano, eu espero, mano, eu ter tempo pra eu ter uma motocross, tá ligado, entendeu? Tempo que eu falo que é conseguir, né, mano? Ajuntar um dinheiro, né, mano? E comprar alguma moto nesse segmento aí, ó, entendeu? Será que eu vou ter tempo pra isso, tá ligado? Olá, senhores, agora é outro segmento. Olha que bagulho interessante, né, mano? Agora ali numa estrada, numa rua, né? E tem todo um trabalho, né, mano? Lembra daquele jogo lá que eu falei, o Trials? Então, é nesse mesmo esquema aí, tá ligado? Entendeu? Olha lá, tá vendo? Muito interessante, muito interessante. Afraid of
I just want you here with me. I don't even know where you are or who you are with. I don't even care. But where are you? Maybe in the club. Maybe with another girl. Deu pra perceber, né, senhores? No próximo vídeo eu venho com o Dave Whitting, tá? Só que eu preciso, mano, procurar uma trapaça que vá funcionar no jogo, tá bom? Então daqui a pouco eu volto. Olha lá. 18 horas 40 minutos em ponto, né? Tá bom? Então no próximo vídeo teremos gameplays do Dave Whitting, tá bom? Então, pra quem for me acompanhar, até mais. Fechou? I don't even know where you are or who you are with. I don't even care.